tudo bem com vocês? Espero que sim, tá? Hoje eu trouxe papelão. Sim, eu peguei uma caixa de pizza e cortei em quadrado. A nossa atividade hoje vai ser bem bacana. Hoje a gente vai trabalhar, ó, uma atividade super bacana. A gente vai fazer uma colagem. Nessa caixinha de pizza eu cortei em quadrado e vou fazer agora uma fogueira. O material que a gente vai precisar é um pedaço de papelão em forma de quadrado, papel laranja, pode ser dupla face ou EVA, amarelo, canetinhas, durex, sim, durex. Essa colagem que a gente vai fazer, a gente não vai usar cola, a gente vai usar o durex, tá bom? Então fica aí e vamos lá fazer a nossa atividade. Pega aí todo o material, vem fazer comigo. Vou fazer passo a passo aqui pra vocês, tá? A primeira coisa que eu vou fazer, eu vou desenhar a fogueira aqui. E agora, gente, eu tô fazendo as bandeirinhas. A gente vai fazer as bandeirinhas coloridas. Vamos lá, fazendo as bandeirinhas. Usar as canetinhas para ficar bem colorido. Olha, gente, eu desenhei aqui as bandeirinhas, tá? Agora aqui embaixo eu vou fazer o pauzinho da fogueira, o pauzinho aqui da fogueira, tá? Gente, não esqueçam de se inscrever no meu canal, compartilhar com os amigos, com as mamães. São atividades lúdicas, atividades alinhadas com a BNCC, atividade que o seu filho ou sua filha fazem brincando, certo? E com o material que a gente tem em casa, tá bom? Agora, o terceiro passo. No terceiro passo, a gente vai recortar aqui, certo? A gente vai recortar aqui no meio, tá bom? Vamos lá? Olha, gente, acabei de recortar, vai ficar assim, tá? Tá vendo? Vai ficar esse buraquinho assim. E agora a gente vai pegar o durex e a gente vai colar aqui atrás, certo? Vamos lá? Olha, gente, agora vocês vão colocar assim, colar assim, certo? Esqueça de dar um joinha se você tá gostando, tá? Por favor, gente. Certo? Também o durex aqui atrás. Então, agora o outro passo. Vamos lá? Vamos picar agora. Vamos picar o papel laranja e amarelo, certo? Aí, gente, eu amo comida chinesa, tá? Aí o que eu faço? Quando eu
pra fazer entrega aqui em casa, aí eu guardo essas embalagenzinhas. Porque aí eu uso quando eu vou fazer alguma colagem com o João Luiz ou com os meus alunos, eu levo pra minha sala e coloco o papel aqui pra cada criança. Entendeu? É material reciclado. Chegou aqui em casa, não vai pro lixo, eu já penso o que é que eu vou fazer com esse material. Então, a dica que eu dou também, guardem para quando vocês fizerem uma colagem com papel picado, vai ser bem útil aí, tá bom? Vamos lá? Vamos picar laranja em quadradinho. Aí, ó, gente, vou colocar aqui quadradinho. O João Luiz ama fazer colagem, os meus alunos também, tá? Então, assim, sempre eu tô levando uma novidade de colagem pra eles. Agora vamos lá, o amarelo. Quadradinho. É papel dupla face, é VA, mas se você não tiver, você pinta com... Se você não tiver em casa esses papéis, você pede pra criança pintar na folha branca, né? No papel ofício amarelo e o laranja. Depois você recorta. Então agora, vou colocar isso aqui pra cá, vou mostrar pra vocês. Agora, aqui o laranja e o amarelo. Aí agora a gente vai fazer essa colagem. Só que não é picola, ó. Vamos lá? Primeiro, pedir pra colar o laranja, depois o amarelo, vai o laranja, o amarelo, laranja, não cai, gente, o amarelo, o laranja. O laranja, gente, é uma atividade muito bacana. Eles vão amar fazendo essa atividade. Eu já tô fazendo para levar para minha turminha também. O João Luiz ama. Eu fiz com ele, ele amou. Então eu indico, eu recomendo. É uma atividade super lúdica, alinhada com a BNCC. E é uma atividade que eles fazem brincando. Olha aí minha fogueira. Eu fiz assim quadradinho, gente, mas vocês podem fazer assim também, redondo, né? No formato da fogueira mesmo, tá bom? Então essa foi só uma demonstração. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo, não esquece de dar o joinha. Até a próxima. Tchau, tchau.